Cedinho, fazer um lanchinho, laranja, café, leite e pão. Quero também chocolate, iogurte, abacate, biscoito, presunto e melão. Quero comer toda hora uma torta de amora, bolinha de anis ou caju. Eu gosto mais de torrado e uma baita fritada de carne de cobre e tatu. Eu gosto mais de torrado e uma baita fritada de carne de cobre e tatu. Até de tatu, de cobra faz mal, mas que comilão. Comer, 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 comer. Comer no almoço um bife bem grosso, polenta, batata e arroz. Eu quero carne assada, banana amassada com leite e sucrilho depois. Quero ensopado de frango, sorvete, morango, suspiro, pudim e manjar. Eu vou ficar numa boa comendo leitoa com broa depois de jantar. Eu vou ficar numa boa comendo leitoa com broa depois de jantar. Depois de jantar, será que vai dar? Não vai aguentar.